Nacionalização política administrativa do Brasil, falando do Brasil possível, e de improviso, até para ninguém imaginar que eu esteja lendo alguma coisa, estou gravando esses filmes, porque eu quero que vocês sintam a espontaneidade daquilo que pretendo colocar de uma maneira direta, até perigosa, mas necessária num Brasil que chegou ao fundo do poço do ponto de vista de ética, de moralidade política e coisas assim. Ainda ontem, vendo o horário político de um pseudo partido aí, o partido, a grande propaganda do partido era ter conseguido fazer vereadores. Não era o programa político que estava em discussão, não havia projetos, nada. Era como se a Copel, a Eletrobras, Itaipu, a Petrobras estivesse fazendo propaganda de vagas, né, de oportunidades de trabalho numa empresa ou uma empresa privada qualquer, dizendo, olha, venha trabalhar conosco porque você será funcionário privilegiado dessa ou daquela maneira. Quer dizer, nós chegamos a esse ponto. Isso sem contar com a posse que a Câmara de Deputados deu a pessoas cassadas, contrariando um projeto de lei popular que veio assinado por milhões de brasileiros, alegando méritos discutíveis e um passado que esse livro aqui mostra em detalhes. Eu li esse livro com muito carinho, porque ele conta a história de companheiros que acreditaram na democracia albanesa, chinesa, como nós todos acreditávamos naquela época quando não existia a internet, uma maneira direta de ver o que acontecia no mundo. Então nós éramos afetados por propagandas bem feitas num governo que não sabia fazer mídia, que não sabia demonstrar suas qualidades e que tinha suas falhas também, né? Falhas que acabaram por desmoralizá-lo. Então, a nossa questão. Ah, é bom lembrar, e foi nesse ambiente, na década de 80, que